anos no meu canal do YouTube, com o CG Tiju fazendo mano a mano aqui. Brasil reserva e Brasil titular. Não vai ser. É, né, o meu costume fazer, mas eu vou fazer hoje de domingo. Vamos lá. Alisson contra Bento. É o Alisson, 1-0, porque o Alisson tem um rendimento muito bom. Emerson Royal já ganha, que não tem jogador para disputar com ele. É, Magalhães contra Nino. Vou de Nino, 2-1. Marquinhos contra Breno, 3-1. É, já ganhou o Renan Lodge, pode passar 4-1, que o Renan Lodge é bom. É, André contra Joel, pra mim o Joel é um pouquinho ainda melhor. Rafael Veiga contra Bruno Guimarães. O peito é verde, meu parceiro. É, Rafael Veiga, 4-3. E olha de 4, então vai. É, Martinelli contra Paulinho. Martinelli 5-2. Gabriel Jesus contra Rodrigo. 5-3. Meu coração é. Sabe? Ele contra Vini. É, Vini 6-3. E aí, pra finalizar, João Pedro contra Rafinha. Pra mim, Rafinha, 7-4. E treinador, eu vou de auxiliar contra treinador, ok? Isso é susto. Diniz, 8-4. Então, use a reserva PT da seleção. Eu acho que ele que poderia entrar de titular. Esse foi o mano a mano. Ficou 8 pro Brasil, 4 pro time reserva. Botando com o auxiliar e o técnico, nós contamos. Porque sempre tem que ter o técnico mesmo se tendo auxiliar. Não, mas é o treinador da Argentina contra o treinador do Brasil. Ah, até porque eu tava melhor. Tava pensando em outra coisa. Então é Fernando Diniz contra aquele treinador da Argentina e Argentina. Então ficou agora 7-4. Agora se pra cá é 7-4, tá ok? Então é isso. Um beijo, falou e tchau. Ficou 7-4.